Record News Rural. Oferecimento. Bradesco, contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro. Oi, muito bom dia para você. O Record News Rural está no ar. Fique com a gente. O uso de energias limpas tem cada vez mais espaço no agronegócio. Por isso, na edição da AgriShow de 2023, vários produtos foram lançados, desde um caminhão que carrega na tomada até trator movido a dejetos de animais. Já pensou em uma propriedade onde tudo que se produz é utilizado? Nada é descartado. Nem mesmo os dejetos dos animais. É isso mesmo. Os dejetos viram combustível que abastece o trator. Essa é uma das inovações apresentadas na AgriShow deste ano. O primeiro trator movido a gás biometano promete ter o mesmo torque, consumo e potência de um movido a diesel, porém com recursos naturais, a famosa energia limpa. O grande diferencial é o próprio agricultor conseguir produzir o seu próprio combustível dentro da sua própria fazenda. Isso é o mais bacana, isso é você evitar que tenha oscilações de mercado com nível de petróleo e você saber o quanto você gasta para produzir e o quanto você gasta para consumir. Uma maquete na entrada do stand explica toda a cadeia dentro da fazenda. Os dejetos dos animais passam por biodigestores, vão para purificadores e se transformam em combustível. O excedente pode ser utilizado como fertilizante ou ainda no processo de abastecimento de energia elétrica. Usinas de açúcar e álcool também podem utilizar a vinhaça, o bagaço da cana. A energia elétrica é outra alternativa limpa cada vez mais difundida. Com a demanda do mercado de ESG e carbono zero, as opções estão aumentando. Dá para acreditar que uma máquina desse tamanho é movida a energia elétrica? Pois é, basta uma hora plugado à tomada numa rede trifásica de 380 volts para que este equipamento tenha uma autonomia de 6 a 8 horas de trabalho. Hoje a gente está fazendo um lançamento dentro da feira do cavalo mecânico e também da pá carregadeira 100% elétrica. São dois produtos inovadores para o mercado nacional ainda não tem esse tipo de produto que a gente está fazendo um lançamento na feira. Bacana demais, né? Pecuaristas estão preocupados com o preço pago na arroba do boi, por isso muitos têm deixado o gado no pasto por mais tempo. A Rízia sempre mexeu com pecuária, já são 30 anos no mercado. A fazenda dela fica a 50 quilômetros de Rio Verde, no sudoeste do estado. No pasto hoje, são mais de 600 cabeças de gado, das raças Nelore e Anelorado, destinados ao confinamento. Mas os preços da arroba do boi nos últimos meses não são nada animadores. Quando a gente fala na pecuária, e como todo agronegócio, ele é um negócio cíclico que depende do momento, né? Quando a gente fala na pecuária, a gente está vivendo agora um período muito difícil para o pecuarista, porque é um momento de incertezas. A gente está vendo que o preço do produto final no supermercado subiu muito, porém aqui na propriedade rural, ele vem só caindo e abaixando o preço e tornando o negócio bem difícil. Por mais que você faça uma gestão dentro da pecuária, quando você olha para o mercado e esse mercado está em declive, ele vai nos prejudicar sim aqui na ponta. Mãe e filho cuidam das contas da fazenda e diante do atual cenário, é preciso planejamento para evitar prejuízos. Esse gado que a gente está vendo aqui na propriedade do Paulo e da Rízia já era para ter ido há 2 semanas para o confinamento. Mas como muitos aqui da região estão cheios porque os pecuaristas estão esperando os melhores preços aí no mercado, eles têm preferido deixar os animais assim no pasto. Mas não dá para segurar os animais por muito tempo, porque isso também aumenta os custos de produção. Então hoje a gente consegue ficar 2, 3 semanas no máximo com esse gado aqui, porque vem a seca e a gente já tem que pensar em trocar os animais, colocar animais menores para aguentar esse período de seca, porque um animal maior ele vai estar consumindo mais. E hoje como a gente faz um sistema de rotacionado, então você precisa pensar nesse manejo, nessa estratégia. Aí no caso aqui há 2 semanas você vai ter que, dependendo do preço, estando alto ou não, bom ou não, você vai ter que vender. Sim, tem que vender, não tem jeito. Ou a gente trava agora o preço no frigorífico ou a gente espera ver se vai dar uma subida e vende no dia, que eu acredito que vai ser difícil. O preço médio da arroba do boi em São Paulo, capital, que é referência no mercado, foi fechado em março por R$ 276.
antes era comercializado por 300, uma queda de 8,7%. Já em Goiás, o preço da arroba do boi, comercialização para daqui 30 dias, na semana passada, era de R$ 242. Uma das explicações para a queda veio depois da confirmação de um caso de vaca louca no Brasil, que paralisou as exportações para a China. Apesar de ter voltado recentemente, o volume ainda não foi o suficiente para melhorar o cenário no Brasil. E se a oferta está alta nos frigoríficos, era para o preço estar melhor para o consumidor final, que não viu muita diferença no preço, não. Eu acho que está muito caro ainda, tem que baixar mais, viu? Pelo preço que está aqui, deu uma baixada, né? Tem gente que está com, assim, por exemplo, a carne hoje está encontrando com mais em conta do que anterior, os meses atrás, né? Por enquanto, o preço está melhor do que anterior. Mas ainda precisa baixar mais? Está salgado? Se puder abaixar mais, para a gente fica melhor, né? Porque ainda está meio salgado ainda, mas vai dar certo. A chegada do fenômeno El Niño pode afetar a produção de café, trazendo mais incertezas ao mercado do grão. A gente sabe que o El Niño e La Niña sempre afetaram o mercado, não só de café, como todas as commodities. Existe uma projeção de que o El Niño, no segundo semestre, pode ser um pouco mais intenso aqui para nós, Brasil, trazendo um pouco mais de chuva. Agora, isso vai acontecer? A gente não sabe. A gente vai acompanhar o desenvolvimento dessa frente ou desse fenômeno de acordo com o que o tempo vai passando. Se ele realmente vai concretizar e vai trazer chuva, a gente vai descobrir daqui a pouco. Até lá, as volatilidades são normais, vão acontecer para café, milho, soja, outras culturas, e isso não é de tudo ruim, porque junto com essas volatilidades, independente se o fenômeno vai ou não concretizar, a volatilidade traz oportunidades para os produtores e deve ser aproveitadas. Segundo o trader, a volatilidade do mercado é normal e esperada para o período. Esse período que a gente está hoje no Brasil, que vai intensificar nos próximos dias, que é o período de inverno, e segundo as projeções, podemos ter um inverno acompanhado de chuva. Então, é natural que o mercado fica volátil, e isso é bom para o produtor porque ele traz oportunidades para ele de vender o seu café melhor. Quando é uma previsão muito longe, o mercado não acredita e a volatilidade é um pouco menor. É diferente de uma previsão, por exemplo, uma frente fria para a próxima semana. E dependendo da intensidade, isso pode trazer um reflexo maior nas cotações. E se é uma previsão de chuva, o impacto é diferente de uma previsão de geada, por exemplo. Porque a geada, concretizando, ela vai afetar a safra do ano que vem. Já a chuva vai afetar a qualidade deste ano, né? Então são impactos diferentes, mas que mexe com o mercado mesmo assim. De acordo com meteorologistas, se as previsões do fenômeno El Niño se concretizarem, é provável que haja chuvas em plena época da colheita de café no Brasil. E o mercado global já está de olho nesta possibilidade. Afinal, somos o maior produtor e exportador de café do mundo. Nós já tivemos anos chuvosos aqui no Brasil. E afeta a qualidade, derruba café, o café fica no chão. Se for um período longo de chuva, esse café que está no chão vai sofrer impacto na qualidade, vai ter uma qualidade inferior, que muitas vezes não é o que o mercado está buscando, afeta o preço para os produtores. Se for chuvas esporádicas, chove e o sol aparece e o chão seca, aquele café não é muito danificado. Então, a gente vai ver tudo isso lá na época. Mas é claro, se a previsão se torna mais clara com o passar do tempo, junto com ela vem volatilidade para os preços. Nós estamos num momento que nós viemos de um 2021 e um 2022 de safras baixas. Então, o balanço entre oferta e demanda mundial, ele está muito apertado. Então, se tiver algum problema na safra 23 ou na 24,
provavelmente o reflexo nos preços são imediatos. Produtores já encerraram a atual safra de soja em várias regiões, mas no sul do país, o cenário é de preocupação. O estado deve atingir 14 milhões de toneladas. A produção gaúcha de soja já bateu 22 milhões de toneladas em um ano safra. A colheita de soja já foi finalizada nas regiões do Mato Grosso, São Paulo, Tocantins, Mato Grosso do Sul e Goiás. E de acordo com uma consultoria particular, a colheita teve uma boa produtividade neste ano. No Rio Grande do Sul, produtores ainda apontam para uma falta de uniformidade entre as lavouras em relação ao rendimento de sacas, já que o estado foi afetado pela má distribuição das chuvas. Enquanto algumas localidades tinham chuvas em excesso, outras sofriam com a estiagem severa. Produtores gaúchos devem atingir 14 milhões e meio de toneladas em 2022-2023, segundo o levantamento da Companhia Nacional de Abastecimento. Esse número é bem menor do que o potencial produtivo do Rio Grande do Sul, que já chegou a 22 milhões de toneladas. No estado vizinho, Paraná, o clima seco nesta reta final ajudou no avanço da colheita. O estado paranaense deve totalizar cerca de 22 milhões e 300 mil toneladas de soja. E o produtor gaúcho deve ficar em alerta nos próximos dias, isso porque tem previsão de chuva. A frente fria deve ser mais intensa, com o tempo totalmente encoberto e com chuvas frequentes. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, as precipitações devem ultrapassar a marca dos 120 milímetros no norte do estado, o que pode afetar cultivos agrícolas no Rio Grande do Sul. A seca está atingindo várias produções agrícolas na Espanha e a situação deve ficar ainda mais difícil. Com a falta de chuva, o governo espanhol tem reduzido a transferência de água de rios para as províncias agrícolas. A Espanha é uma das maiores potências agrícolas da União Europeia, mas esse cenário pode passar por alterações por causa de uma estiagem severa que já afeta diversas produções. Agricultores dependem do Rio Tejo, que já passa por mudanças estratégicas para evitar uma falta de abastecimento. Em fevereiro, o presidente espanhol, Pedro Sánchez, limitou as enormes transferências de água do rio para as terras agrícolas de várias províncias rurais do país. Assim como o Nilo, no Egito, e o Tigre, no Iraque, as águas do Tejo correm 1.000 quilômetros pelo centro da Espanha e desaguam no Oceano Atlântico, em Portugal. Esse produtor, de 47 anos, exporta 3 mil toneladas de frutas e verduras por ano. Possui enormes estufas, galpões construídos recentemente e pomares a perder de vista. Mas se não houver água suficiente, tudo será perdido. Mas a região de Múrcia não possui recurso hídrico suficiente para agricultura intensiva. Para acabar com esse problema, a Espanha optou por uma infraestrutura gigantesca de transporte de água. Um projeto de 300 quilômetros que combina túneis, canais e aquedutos concebidos para desviar parte das águas do Tejo para o Rio Seguro, que deságua em Valência, depois de passar por Múrcia. A Espanha iniciou em 1979 um grande projeto de desenvolvimento agrícola que visava estruturar o setor no país. O plano impulsionou a economia espanhola e gerou mais de 100 mil empregos diretos e indiretos, mas os problemas começaram a aparecer. A temperatura subiu 1,3 graus Celsius nos últimos anos. A vazão do rio caiu 12% e pode cair cerca de 40% até 2050, segundo dados oficiais do governo espanhol. A redução de transferência, que já começou, deve diminuir ainda mais até 2027. Ainda assim, autoridades e produtores esperam por um verdadeiro milagre e que caia do céu em forma de muita chuva. O Record News Rural de hoje vai ficando por aqui. Muito, muito obrigada pela sua audiência. E claro, eu espero você no próximo programa. Até lá! Record News Rural. Oferecimento. Bradesco, contrate crédito rural e concorra a tratores zero quilômetro.